Fala, galera. Saindo aqui de Vitória para Galax. Aqui é um vídeo aqui leve, curto, porque tô com preguiça de fazer as edições. Aí tô com Olha, é um pé de break quase. Eu quero testar esse programa aqui se tá bom, o AdobeCat. Não sei se você já ouviu falar. Aí tô gravando esse aqui. Aí eu vou soltar esse vídeo amanhã, que é domingo. E um na segunda-feira, porque se tiver tudo bonzinho, se você gostaram mesmo. Agora que foi pegar ré, ó, que miséria. Eu continuo, porque eu tenho um Batcam, tenho o Play TV, quer dizer, um programinha pra gravar. O Play TV tava dando um bug assim, porque o som do jogo e da minha fala tava saindo depois que acontecia. Aí, tô testando esse Adobe Cat aqui. Porque já vi muitas pessoas falar que é bom. Tô testando aqui pra ver. E tem um Batcão. O Batcão não tem um craqueado. Porque foi tentar craquear, deu vírus. Aí. Fiquei sem poder. Aí eu tenho ele normal. O Batcão normal. Aí eu tô testando aqui. Pé de breque. Olha que nós. Fui falar mal dos outros. O que que deu? Eu vou ter que entrar aqui. Tá vendo? Não presta atenção. Falar mal dos outros. Tá vendo? Tem que fazer um retorno aqui do Creu. É pra, esse mapa tá disponível para download, o link eu vou deixar aí nos comentários para se abaixar e jogar. Um mapinha bom, é o que liga. Tem o EA normal. Oxe, botinha onde? Nem vi. Tinha batido, bati esse aonde? Olha esse caninho aqui, ó. Uma pezinha. Essa chuva aqui só atrapalha a visão do cara. Mapa é é o que liga. É o procedimento. E o EA Bans é massa também. Carga passagem pra qualquer lugar que você quiser. E não quer pegar, não, mano.
fazer um teste pra cá. Uma hora. Uma hora repega. Eu não entendi o que mudança que eles fizeram. Galera do mapa errar, sua equipe restante. Ó, tem pra. Ih, pensei. Vitória Galaxy. Vou pegar essa carguinha. 700? 700 acha dinheiro. Haja dinheiro. Terça-feira, dia 16. Agora eu vou ter que ir por aqui mesmo. Deixa eu câmera de segunda pessoa. Ah, lembro que tem que atravessar essa ponte, porque já passei aqui já. Uma pezinha. Eu gostei do ronco. Ó. Que massa. Agora, não, a Galícia é mão normal. Uma vez eu cheguei no Reino Unido, não sabia se era mão, se era nossa mão brasileira. Ó, os madeireiros. Ó, o suco do pica-pau. Tirando onda aqui nas Europas. Europa, Europa, Europa. Chegando aqui. Fazendo burrada aqui. Deixa eu ver se deu. Não. Mapa é o que liga, é o moído. Sono, rapaz, rapaziada. Chegamos. Não serve nada para as empresas. Eu vou para as empresas. Eu sou. Aí, eu vou esperar que eles descarregar aqui. Eita, Maria. Tá ok? Vou esperar eles descarregar aqui pra mim, pra eu seguir. Aqui tá ok? Rodoviário, é. Tá bom? Pezinho, esperar eles descarregar. Então, tchau, galera. Aí, segunda-feira eu tento postar um vídeo segunda ou terça, ok? Beleza? E esse aqui só foi que deu sem tempo pra nada, ok?